Bom, olá pessoal, bem-vindos, sou Dan Robinson, de mais nada, já deixa aquele like no vídeo também, se não tá inscrito, se inscreve no canal. E hoje eu vou falar sobre as armas que vieram e vou mostrar onde farmar quatro armas, gente, vamos lá. Ah, rapaz, tem bastante coisa, eu só falo uma coisa pra você, vai com calma, rapaz, tem muita arma, muita coisa nova aqui, ó. Vamos aqui no universo, tá? E vamos falar um pouquinho sobre essas armas que vieram e vou mostrar quatro delas. Bom, quem já tá bem... Nossa, quanta arma tem no jogo, né? Quem já tá familiarizado com o próprio Warframe... Você sabe que se você colocar aqui, ó, no nível, tá? Você vai ter as armas que você não tem. Rapaz, então eu vou falar sobre quatro armas, tá? Tá vendo essas? Tenente, ó. Tenente, tenente, tenente e tenente, tá vendo? Tenente, tenente, tá vendo? Ó. A gente tem aqui uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito armas, nove armas, 10 armas tenente, é isso mesmo? Vamos lá fazer. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8, 9, 10. 10 armas tenente, tá? E temos também uma, duas, três armas curvas. Seguinte, gente. Como a gente pode pegar aqui essas tenentes? Beleza? O que você vai fazer, ó? Vai ter uma rotação que eu não sei o que vai vir depois, tá? Mas eu vou mostrar aonde você vai estar trocando e pegando os pontos. Seguinte. Aqui no sindicato. Gente, não importa. Mesmo que seu sindicato for inimigo como o meu, tá? Esse aqui, ó. Aqui é onde eu pego e troco a essência Vitus por alguns itens, tá? Beleza? Aqui você pega os novos mods. Eu fiz um vídeo anterior sobre isso, tá? E aqui na sequência Perim, a gente vai visitar aqui e vai falar com esse carinha aqui, ó. Beleza? Ó, vamos lá visitar aqui ó, embaixo. Visitar a sequência Perim, beleza? Tá? Aqui, ó, aqui, se você clicar aqui, gente, tá? São os itens normais que estão disponíveis, tá? Aí o legal, gente, também tem aqui, aproveitando aqui o deixo, ó. Tá vendo? Tem uns emotions aí, ó. Tá? Tem uns emotions aqui, ó. Tá? De cumprimentar e tal, tá? Vamos lá. Visitar a sequência Perim. Ok. É, rapaz, tem muita coisa, hein? A tardezinha eu já coloco pra vocês aqui a jornada. Que a jornada tem o seguinte, aproveitando que você tá aqui, ó. Pede pro dono do seu clã, tá? Se ele não fez ainda, ele tem que ativar um novo laboratório pra você tá pegando as partes do novo Warframe, beleza? À tarde eu faço um vídeo sobre isso aqui. Bom, chego aqui nesse sindicato, você vai falar com o velhinho aqui, ó. Beleza? Tá aqui, ó. Na coxinha da minha orelha? Rapaz, que papo é esse? Vai pra lá, sai fora, bacalhau. Bom, olha lá. Vamos conversar com ele aqui. Olha, tem aqui, ó, reputação de oferendas e tem explora as mercadorias, beleza? O que é importante aqui, gente, ó? Tá vendo, ó? Vai ter alteração da rotação de armas. Aqui, ó, a gente tem o quê? A Grigori Tenente. Temos a Livia Tenente. Opa! Que arma que é essa aqui? É uma arma. É, uma melezinha também, ó. Essa aqui também é uma melee, ó. Vamos ver. A primeira arma aqui é a melee, né? Parece uma foice, beleza? Aqui eu tenho dano ígneo, já vem com dano ígneo, ó. Beleza? Vamos ver. A segunda disponível, Livia Tenente. Era uma, já tá com radiação, ó. Direto, ó. Pá! Beleza? A terceira arma que tá disponível é uma Exact Tenente. Já tem radiação também, ela tem. Mas é meio estranha, né? Mas tudo bem. E a quarta arma é essa aqui. É um conjunto? É um conjunto, né? Escudo com arma. É, isso mesmo. Daí já vem corrosivo. O que vai acontecer, gente? Presta atenção. Tá vendo que tem aqui, ó, comprar por 40, tá vendo? Todas essas armas aqui, ó, você tem que comprar com esses pontos aqui, 40, tá vendo? Eu não tenho nenhum ponto ainda, tá vendo? Chama Olo Chave Corrompida. Uma chave corrompida descriptografia. Descriptografia. É isso, né? Que data da fundação da cidade de Corpo Sim, milhões dessas holochaves foram perdidas no Void, enquanto a nave principal de Parvus Grano foi em bombardeada. Objeto desse desejo de Ergo Glass. Objeto de desejo de Ergo Glass, tá? Seguinte, onde você vai conseguir esses pontos aqui, tá? Essa holochaves. Nas missões de Raio Jack. Você não vai escapar disso. Bom, é o seguinte, gente, ó. Eu acho que a cada 24 horas isso que muda, tá? Como a gente tem 10 armas lá, eu não sei como vai ficar disponível aqui, tá? Beleza? Mas deve vir outras armas aqui. Bom, eu vou mostrar aqui rapidinho. E vou deixar o relay aqui. E eu vou falar um pouquinho aonde você vai farmar essas malditas holos. Moedas holos, né? Então, é Tempestade do Void. Você vai fazer o que é o seguinte, ó. Vou projetar isso aqui, ó. Tá vendo aqui na sua Raio Jack? Você tem que ter Raio Jack, tá, gente? Não tem outro jeito, tá? Ou algum amigo que tem uma mais buildadinha. Clica aqui, tá? O que você vai fazer? Presta atenção, ó. Tá vendo aqui, ó? Você tem Plutão, Netuno, tá? Saturno e tal. Não, deu exemplo em Netuno. Você vai ter que fazer essas missõezinhas, tá vendo aqui, ó? Ó, essas missões Tempestade do Void, tá, gente? É nela que você vai dropar as moedinhas lá, tá? Quanto mais alto for o level,
com certeza mais moeda vai dar, tá? Eu não sei quantas, alguns amigos falam que dá 2, 4, 6 moedas, assim. O que mais vai dar moedinha aqui, entendeu? Perto do Void, tá? Beleza? Ó, tá, então tudo que tiver aqui, essa manchinha, que é a tempestade, tá vendo? Você faz aqui, beleza? E faz... Eu vou mostrar que você mostra minha Raio Jack rapidinho. Só que ela já tá buildada, né? Vamos ver aqui, ó. E só pra finalizar... Eu não sei se veio coisas novas com relação a Raio Jack, gente, tá? Mas eu vou deixar aqui, ó. Como que a minha Raio Jack tá composta. Tá bem tranquilinha, tá? Esses são os mods, só pra gente finalizar aqui, tá? Tem os integrados, meus bélicos, tá? E meus táticos, tá? Beleza? Passa o mouse aqui, ó. Depois quem quiser copiar uma buildzinha, tá bem eficiente lá. Tá indo bem, não tá morrendo, tá batendo legal lá. Falou, gente. Espero que tenham gostado do vídeo. Esse aqui é pra nós pegarmos essas novas armas aqui, né? Só pra finalizar aqui. São 10 armas Tenet mesmo, né? Vamos lá, universo. E vamos aqui, ó. Nossas armas. Ih, ó, e veio a arma, hein? E veio a arma, hein? Quantas armas tem aqui novas? Olha aqui, ó. Vamos lá, contar aqui, ó. Novas. A gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 armas. E mais um companheiro também, gente, ó. Tá? Depois a gente traz esse companheiro pra vocês aqui, ó. Mas as Tenet estão disponíveis lá. Ó, tem uma Tenet. Essa aqui, ó. Ah, ó, a rotação que veio só de arma melee, né? Ó, Arca Plasma Tenet. É, rapaz. Falou, gente. É uma maneira também de estar conseguindo essas armas. Se eu não me engano, essas armas você também consegue fazer no Kuvalich. Tá? Mas é uma maneira de você conseguir também ali fazendo essa tempestade aqui do Void. Falou? Deixa o like no vídeo, até mais. E à tarde a gente vai trazer mais conteúdo aí sobre essa jornada. É, falou, pessoal. Até mais. Deixa o like.